Gente, andando pela feira, ó, quem eu encontro aqui, ó. Minha colega fisioterapeuta da Terrinha, aqui do Ceará, de Fortaleza, Euridice. Seja bem-vinda, Euridice, à TV Negócio Estético. Obrigada, Igor. Eu quero saber o seguinte: conta pra mim o que é que tu tá achando, né? O que é que a cidade tá achando desse movimento que é o Estético Nordeste na tua terra. Gente, esse evento tá grandioso. A gente fica maravilhada e emocionada por ter esse evento aqui no Ceará e trazer para as pessoas que não têm oportunidade de se estar deslocando para São Paulo, para Rio, de ter isso em nossa terra, isso não tem preço. E agradecer toda a equipe que conseguiu trazer isso, porque é um trabalho grande, a Tatiane, que fez de tudo e conseguiu, e a gente está simplesmente maravilhados. E próximo ano tem mais. Tem mais, veio para ficar, né? Sem dúvidas. E o crescimento só tem a cada vez mais, né, para nosso estado, porque a gente está com uma demanda muito grande, tanto da fisioterapia dermatofuncional como a estética. Aí, Euridice, para a gente finalizar, superou as expectativas? Com certeza, a organização está maravilhosa, as palestras, todo mundo, a organização está maravilhosa. Obrigado pelo depoimento, pela participação na TV, tá? Sucesso mais e mais e mais. Sempre. Valeu, gente.